pessoa tem um jeito de montar, é importante falar isso, né? Sim, uma metodologia, né? É, então assim, para facilitar, o que, que eu acho bom? Quando eu vou montar uma dieta para mim, eu começo colocando as proteínas. Uhum. Então, vamos assumir que 2 gramas quilo de proteína é um valor bom, tá? Não é para todo mundo. Para um cutting, tá? Vamos falar para um cutting. Se você pega, às vezes, uma pessoa que está muito gorda, poxa, está com 50% de gordura, 40% de gordura, você trabalha com uma proteína menor, 1.2, 1.4, porque é muito peso, né? Não, peso não relevante para a proteína, que é a gordura. Mas vamos colocar aqui, para não errar, entre 1,6 a 2 gramas quilo. De novo, é a bússola, não é o GPS. Então, talvez algumas pessoas iam se dar bem com 1.4, mas pelo menos se ela mandar 1.6, é melhor do que ela mandar 3.0. É mais ou menos isso. Sim. Então, entre 1.6 gramas quilo a 2.0. Então, se eu peso 100 quilos, eu vou consumir ali entre 160 a 200 gramas de proteína. E é legal falar que é de proteína macro. Isso. Explica pra galera o que é macro por cima, só pra galera entender. Se vocês forem procurar, isso eu até falei lá no meu e-book sobre tabela nutricional e tal, aproveitem R$29,90, né? Até amanhã. Tá na descrição, galera. Aproveita aí o e-book do Daniel. Se você pegar, por exemplo, a tabela nutricional do frango, 100 gramas de frango não tem 100 gramas de proteína. Ele vai ter 30 gramas de proteína. E aí, se você tem que consumir 160, vai falar, pô, tem que comer mais de meio quilo de frango. Só que não tem proteína só no frango. Você vai lá, um ovo, 6 gramas de proteína. Um copo de leite, 6 gramas de proteína. Você vai pegar, que mais? 100 gramas de queijo, 20 gramas de proteína. E aí você vai colocando essas fontes de proteína. Soja também pode se considerar uma proteína de valor biológico relevante. E aí você vai colocando isso na sua tabela. Poxa, então no meu almoço eu vou comer 100 gramas de frango. Na minha janta eu como 100 gramas de frango. No meu café da manhã eu como 4 ovos. No meio da tarde eu tomo um iogurte, como um queijo. Ah, tá faltando? Tá, então eu vou colocar mais frango no almoço. Poxa, não consigo mais comer proteína, tá muito. Então eu vou tomar uma dose de whey. Então você vai complementando. Fechou essa proteína na dieta, eu passo para gordura. Tá? Gordura normalmente em cut, um valor bom, 0,4, 0,6, 0,8 grama quilo, depende muito. Vamos colocar assim para, de novo, não errar? 0,5 grama quilo de gordura. Se eu peso 100 quilos, 50 gramas de gordura. Como eu já coloquei as proteínas lá, essas proteínas já me deram alguma quantidade de gordura. Por exemplo, um ovo tem 5 gramas de gordura. 100 gramas de frango vai ter 3, 4 gramas de gordura. Então já tem um pouquinho ali. Então eu vou complementar. Então, por exemplo, eu vou colocar lá um pouquinho de pasta de amendoim, um pouquinho de azeite, alguma coisa nesse sentido, abacate. Bati as gorduras, o restante das calorias eu vou colocar de carboidrato. E aí eu já tenho aquela quantidade, vamos supor, é 3 mil para eu perder gordura. Então eu coloquei, sei lá, 1.200 entre proteína e gordura. Agora eu coloco o restante de carboidrato. E aí eu distribuo isso durante o dia. Existe, né, o nutriente timing. Poxa, o carboidrato usado antes do treino, nessa circunstância, vai fazer diferença e tal. Mas é aquilo lá. Pra quem não tem nada, metade é o dobro. Até ontem o cara não tinha dieta. Então assim, meu, joga os carboidratos na dieta e começa a fazer. É, assim, sendo sincero, um frango, vai. Um inseto, igual o jornal fala, assim. Tem diferença? Tem porra nenhuma. Esse é pro atleta mais... que tá performando já. Pro cara que já tá performando, um treino foda. Ou às vezes, por exemplo... Tá hormonizando, já tá... É, ou você pega uma pessoa que tá com a caloria muito baixa. É. Que não é o caso do começo do cut. Mas vamos colocar, no final do cut. Aí você tá com a caloria muito baixa, porque você foi reduzindo e tal. Beleza. Desculpa, você interrompeu. O Gorgonoi tá falando que tá doido aqui, falando que o site já faz tudo isso. Calma, Gorgon, a gente tá explicando o que é macro pra galera entender, isso, depois a gente volta pro site. Deixa a gente explicar a teoria, Gorgon. Você falou, não, que o site já tem tudo calma, isso aqui, Gorgon, tudo mastigado. Ele deve ganhar dinheiro com esse site. É lógico, tá milionário com esse site. Ele falou $100, mentira, Gorgon. Desculpa, é isso. É, não, é só para o pessoal entender o conceito, né? Do nutrient time, o cara. Então, aí assim, vamos supor, você pega uma pessoa que está com a caloria muito baixa e aí ela tem duas atividades físicas no dia. Poxa, para essa pessoa é relevante ela entender de nutrient time, dela jogar um carboidrato de rápida absorção no pós-treino para recuperar o glicogênio e a disposição para o próximo treino, que ela vai fazer dois treinos no mesmo dia. Ou se ela está com carbo muito baixo, ela concentrar mais carbos 8 horas antes do seu treino para ter mais vigor. É relevante. Só que nem eu falei, pô, a pessoa não tem nada. Aí você vem apresentando um monte de coisa, ela fala, isso é muito difícil, eu não vou fazer. Então simplesmente se preocupa
em comer corretamente carboidrato, proteína e gordura durante o dia. Você já está fazendo, você já está vendo o resultado. Só que aí você vai perceber que se você colocar carbo antes do treino ao invés de depois, você vai ter uma performance melhor. Então a própria rotina vai te levantando dúvidas. Acho que isso que é legal, porque se você não faz uma coisa, você não tem dúvida. Não é? Por exemplo, você já andou de carro de Fórmula 1? Não. Você tem dúvida de carro de Fórmula 1? Você não tem. Não. Você não tem como ter. Você nunca teve a experiência. Agora, estou fazendo uma dieta cut. Beleza. Estou indisposto para treinar e estou disposto à noite quando eu estou assistindo TV. Isso gera uma inquietação. A pessoa fala, indisposição. Não. Pô, concentra mais o carbo no pré. Você fala, opa, beleza. Só que você já está tendo resultado. Então você não precisa aprender tudo para começar a fazer. É igual você fazer o estágio fazendo a faculdade. Você não precisa fazer a faculdade para depois fazer o estágio. Não, você faz as duas coisas ao mesmo tempo. Aqui é a mesma coisa. Então você vai montar uma dieta que não vai ficar perfeita. Só que o próprio fazer da dieta vai te levantar bolas para você pesquisar e ir incrementando ela. E aí depois, mais para frente, o nutrient time é importante. Só que quantidade de macro e de caloria é mais. É mais relevante. Então, se preocupa simplesmente em comer aquela quantidade de calorias, né, e tudo que passar pela sua boca computa.